Esse é o 15.3, sou Yuri Silveira, da América Latina. Altura do wall, 3 metros. Tem que marcar certinho. Meu árbitro, Bruno Garicortes. A bola, 20 libras. Vai ver 20. As cordas, titular e reserva, se precisar. E aqui as argolas. E em breve, 14 minutos. Começamos. Eu vou te perder porque você corre no livro, cara. Ô Bruno, só cuida aí. Ô, o tempo. Vai ficar aqui, depois do robô aqui. Tem que soltar o tempo. Vai ver se vai descendo, né? Vai descendo. Vamos lá? 3, 2, 1, valendo. Bruno, tempo.
Bate nesses mosquitinhos aqui. Thank you.
Deixa eu te abrir com a água. Passar. Vamos lá. Uma. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pode parar?